Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'm a... Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui nesse canal. Já iniciando aqui já, lavando os cabelos, né? E hoje eu quero dar uma hidratação nesse cabelo. E é isso, gente. Eu lavei meu cabelo com esse shampoo aqui, ó. Tá? Da Pantene. E a máscara que eu vou usar é essa daqui, ó. Essa máscara aqui, ó. É bem boa. Ela é de salão, sabe? E é bem boa essa máscara. Eu vou usar essa aqui. E vou hidratar meu cabelo agora. Vou usar só a máscara mesmo. Não vou acrescentar mais nada não, sabe? E aí, já iniciei o vídeo assim pra vocês. Enquanto eu vou fazendo as coisas que eu tenho que fazer aqui, eu vou deixando meu cabelo aqui agindo, né? A máscara. E é isso, eu espero muito que vocês gostem de acompanhar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar seu gostei no vídeo, inscrever no canal se você não for inscrito. E bora lá pra mais um vídeo, gente. Já lavei duas vezes com shampoo. E agora eu vou separar mecha, mecha, sabe? E vou amassageando aqui. Depois vou deixar uns 30, 40 minutos. E deu logo após eu só enxago e finalizo com condicionador. E depois eu vou finalizando com creme de pentear. Tá bom? O cabelo tá quase seco já, né? Tá bem? Tá levemente molhado, ó. E aí eu... Ó, tá totalmente seco, ó. E aí eu vou... Eu deixei bastante tempo na toalha, sabe? Mas aí eu vou partir assim, ó. É só repartição mesmo, né? E aí eu vou separando de mecha a mecha. E aí vou massageando. Pra... É bom fazer mecha a mecha, porque aí você pega os fios do cabelo tudo, sabe? Se você pegar somente a mecha muito grossa, e aí tem partes do cabelo que a hidratação não vai pegar. Aí é bom separar mechinha, mechinha, sabe? E aí é luvando, né? Bem direitinho cada mechinha. Porque aí fica bem passado direitinho. E fica muito bom. O resultado é outro, sabe? Então eu gosto de dar... Quando eu gosto de hidratar assim, eu gosto de dar essa atenção, sabe? Bem passado mesmo, mecha a mecha, pra ficar o resultado ok no final, sabe? E aí eu pego mechinha assim, ó. Tá vendo? E aqui, ó. Aí se eu sentir que tá muito grossa demais, ó, eu reparto, tá vendo? E aí eu vou pegando assim, ó, tá vendo? Não é coisa também muito mexida, pequenininha demais não, mas é uma quantidade que você vê que quando você passa o creme, dá pra pegar em todo o cabelo. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Essas partes daqui assim, né? Do topo aqui, aqui do alto. E a franja são as partes mais ressecadas que a gente tem no cabelo, né? É onde que pega mais sol e tudo direitinho. E aí eu gosto de passar e dar uma boa massageada mesmo, sabe? Luvar bem direitinho mesmo. Principalmente a frente aqui, né? E aí, pra ficar bem bom mesmo. Aí eu faço isso, ó. Vou enfiando os dedos assim pra entrar no dedo dos fios, sabe? Assim, como se estivesse penteando o cabelo com os próprios dedos mesmo, ó. Gente, finalizei, tá? E agora eu faço isso aqui, ó. Só jogo pra trás mesmo, faço um coque assim, ó. Tá? Um coque baixo. E aí a gente vem com essa colinha, né? Cavê e bolsa colinha do mercado. Coloco aqui pra abafar. Vou deixar aqui, gente. Uns 35 a 40 minutos mais ou menos. Então eu faço o processinho que eu falei com vocês. Agora já lavei a hidratação já. Só retirei o produto mesmo, sabe? E aí eu finalizei, ó. Eu só fiz uma finalização rápida mesmo. Não foi aquela bem elaborada não, né? Até porque eu vou ficar em casa, né? Então foi bem só pra... Ver o resultado mesmo da hidratação, tá bom? E é o creme que eu usei esse aqui, ó. Deu certo também. Aí eu deixo ele assim, ó. E depois eu deixo secar. Eu não encharquei também de creme, não. Só passei uma quantidade boa mesmo. E ficou assim. Gente,
Tava esperando o marido chegar do serviço. E aí eu passei no mercado, aproveitei, passei no mercado e comprei algumas coisas que tava precisando aqui pra cá, tava faltando pra repor, sabe? E aí eu tava só esperando chegar mesmo, aí eu fui lá no mercado rapidinho, nem gravei lá não, porque a gente foi lá agora de noite, agora 8 horas da noite mesmo. E aí, só pra repor mesmo, foi bem rapidinho. Igual alguns de vocês comentaram aí no vídeo, no outro vídeo que eu tinha postado, pra mim poder gravar vídeo de compras, que vocês gostariam muito de ver aqui no canal, vídeo de compra, fazendo compra direitinho. Mas, gente, eu não faço compra mensal por mês, sabe? Porque o Ricardo, ele recebe de 15 em 15 dias. Então, quando ele recebe de 15 em 15 dias, a gente vai lá e vai no mercado e compra, sabe? O que precisa de repor, a gente vai repondo de 15 em 15 dias. Eu não faço compra todo mês, sabe? A gente faz de 15 em 15 dias mesmo. E é por isso que eu não gravo pra vocês aqui a compra do mês, sabe? Porque eu prefiro comprar, sim, o que tá faltando mesmo, o que eu preciso mesmo, sabe? Então aí eu vou, olho no armário o que tá faltando, o que acabou, e aí eu vou lá no mercado e compro, sabe? É de 15 em 15 dias mais o Ricardo. E por isso vocês não veem aqui no canal vídeo de compra do mês, sabe? Porque pra mim, assim, por enquanto, tá sendo mais prático comprar assim de 15 em 15 dias, sabe? E é assim que eu faço. Aí eu comprei algumas coisas, eu vou mostrar pra vocês direitinho, virar a câmera aqui, de terminar a mesa aqui. E ó, eu comprei duas roscas dessa aqui, ó. R$9,95, tá bem assim, ó. Vou tomar café amanhã, comprei duas dela, né? É Yakult, aí eu comprei de vidro assim, maior assim, né? Tá vendo? Aí eu comprei um iogurte também, deste morango também, vidro grande. Comprei 4 água com gás, né, que eu amo demais. 2 óleos, aqui 2 balas que o Ricardo pegou pra ele, né. Comprei 4 sucos, sabor diferente, sabe, desse aqui Vilma. Um pacote de pão de forma, um requeijão, né. Tá aqui uma azeitona, comprei uma maionese, um molho inglês, né, e um desse aqui, ó, champião, acho que é esse mesmo. Comprei uma cartela de ovo. Aqui eu comprei pregador, gente, pra mim poder lavar as roupas do Ravi, pra colocar naquele varalzinho, mas acho que eu vou precisar de comprar mais, né. E aí eu comprei 6, né, 6 pacotinhos, que vem com 12 cada um. Aí eu comprei esse de madeirinha mesmo aqui, sabe? Mais em conta, mais baratinho. Aí eu comprei 6 pacotinhos desse. E acho que provavelmente eu vou precisar de comprar mais. Mas eu, por enquanto, eu comprei só 6. 6 pacotinhos. Comprei um macarrãozinho desse aqui pra sopa, né? Que eu adoro. Um pacote de feijão. Aqui eu comprei um coador novo também, que eu amo fazer café, gente. Em coador de pano. Nossa! A gente usa aquele de descartável, né? Mas, ó, pra mim, o melhor café do mundo é nesses aqui. E aí eu comprei um sabonete desse aqui líquido pra poder tá levando pra maternidade, né? Aí já comprei já, né? E comprei um pro Ravi, que é esse aqui, corpo inteiro, né? Sabonete pra mim colocar na mala do Ravi também, pra tá levando. Esse desodorante aqui, que eu gosto muito desse desodorante aqui. Ele é bem baratinho, mas eu gosto bastante dele. E aí o Ricardo pegou uma mortandela dessa que ele gosta. Peguei essa manteiga, esse potão de manteiga, gente. Eu gosto de pegar assim, ó, grandão, né? Porque eu uso muito, né? Aí eu faço receita, eu uso bastante. Aí eu peguei um potão desse, um pacote de batata palha. E aqui 10 carne moída. Carne moída não, carne de hambúrguer, sabe? Que a gente pegou. E foi essas nossas comprinhas, sabe? Que a gente comprou hoje. Só repouso mesmo, que tava precisando mesmo, sabe? Tava faltando aqui em casa, era somente isso. E foi isso. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a notinha. E aí, gente, ó, a notinha deu 267,22, tá? Que deu total. O que, que vocês acharam? Acharam caro ou barato? Qual que valor que vocês acharam aí? Ficou caro, ficou barato? Eu achei que tem mais ou menos, né? Mais ou menos. E aí deu 267,22, que deu total. Dessas coisas que a gente comprou aqui, sabe? Foi isso, gente. Agora eu vou guardar, né? Pôr a minha água pra gelar, que eu amo demais. Dia seguinte por aqui. E aproveitando que já tá na parte da tarde, refrescou o sol um pouquinho aqui, gente. Daqui a pouco eu vou descer água. Eu vou correr ali na verdureira, comprar alguns legumes, sabe? Tá precisando aqui pra casa. E eu vou compartilhando com vocês aí, tá bom? Logando vocês dentro da verdureira lá, vocês não ficar com vergonha, né, gente? E é isso, vou lá de moto, mas ficar bem rapidinho, que vai descer chuva agora. E aí eu quero fazer uma sopinha mais tarde, me tá tomando, né? E é isso. Bora lá, vou mostrar pra vocês direitinho lá.
jogando. Chegamos aqui no Hortifruti e olha as verduras, como é que tá linda. Hoje é segunda-feira, né? Acabou de tirar tudo fresquinho, ó. Eu amo batatinha assim, quiabo, tem jiloia verdinho, ó. Batata também. Você vai pegar o que, Ricardo? Olha o pente do ovo, Ricardo, ó. Olha, 23 reais, 30 ovos. Barato? Tá barato, gente? Olha, comentem se na cidade de vocês é esse preço, pente de ovo, 23 reais. Tomate também, que nesses aqui menorzinho. Abóbora. Olha essa mandioca. Olha, da amarela. Levar também. Escolhe esses, não muito, não mais de vez, não tô mais dele. Vai lavando já, ué. Vamos pegando. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Comprei um pouquinho de cada coisa, sabe? Tava faltando aqui em casa. Aí vou mostrar pra vocês direitinho aqui. Aí eu vou mostrar o total também, tá? Aí eu comprei aqui alho, né? Não dá pra falar o quilo que não tem aqui. Comprei esse alho roxo, que eu gosto bastante. Comprei 4 batata doce. Pera também, 5. Maçã. Peguei abobrinha. Essa cenoura aqui, né? Cenoura branca que fala, né? Peguei também beterraba. Um pimentão de cada, né? Vermelho e tudo. Peguei também 2 bandejinhas de milho. Olha que milho bonito, gente. Tá bonito. Batata inglesa, né? Aqui tem cebola também. Como é que fala? Inhame. Jiló. Jiló tá bem bonito, ó. Ali também 2 brócolis. Tá vendo? Tá bem bonito também, verdinho. E aqui temos esse é o endereço. A mandioca também. Peguei 4 pedaços de mandioca. Banana. Olha que banana bonita, gente. Grandona, olha. Eu amo banana assim, ó. Cenoura, né? E aqui tomate. E também repolho também. E olha essa melancia. Vermelhinha. Geladinha, hein? Eu amo demais. E aí eu peguei também 2 alfaces e uma cebolinha, mas aí ficou pra trás, o rapaz esqueceu. Ele vai trazer pra mim daqui a pouco. Aí eu mostro pra vocês também. O alface tá bem bonito também, grandão. E esse faz as comprinhas, sabe? De verdura, de legumes e verduras que tá faltando. Frutas eu não compro muito, né? Eu compro o necessário, porque a gente vai comprando durante a semana, sabe? Porque perde muito rápido, mas esse calor. Aí eu comprei agora, ó. Já tá, veio um pouquinho amassada já a pera já. Madurinha já. Aí eu comprei só esse aqui de fruta mesmo. Foi a banana, a melancia, a pera e a
Yas, como é que fala maçã? Somente isso. Aí a gente vai comprando durante a semana, sabe? Vai mais fresquinho. Hoje também veio tudo fresquinho também. Lá, Ricardo. E aqui, gente, a alface que eu falei com vocês, ó. Peguei dois pés, ó. Olha que bonito. E uma cebolinha também, porque só tinha uma cebolinha. Eu ia pegar mais. Mas foi isso aqui, tá vendo, ó? E todos esses três que a gente comprou aqui deu total de R$223,34, tá vendo, gente? As coisas tá caras, né? Me fala aí, eu só não peguei ovo, né? Mas depois eu tenho que voltar lá e pegar ovo, que eu esqueci. E aí, se me fala como que tá na cidade de vocês, se tá o mesmo preço, tá mais caro, se isso tudo aqui ficaria esse preço ou ficaria mais caro, me fala aí nos comentários o que, que vocês acharam do valor. Eu acho caro, né? Bem, bem puxado. Deu R$223,34, tá vendo? É somente isso aqui. Tudo que tá aqui na mesa. E é isso, gente. Agora lavar tudo e guardar, né? Gente, enquanto eu estou aqui dobrando as roupas aqui, né? Tem bastante roupa aqui pra dobrar, que tirei do varal. E, ó, estamos descendo a chuvinha muito boa por aqui, gente, olha. Tempo. Nossa, maravilha, viu? Delícia. Deu uma boa refrescada. Olha que delícia, gente. Chuvinha. Que maravilha. Ó. E aqui eu tô aqui escutando o barulho da chuva, que é muito gostoso, né? Dá até sono, dá até vontade de dormir. Tão gostoso que é. E aqui eu tô aqui dobrando as roupas e ouvindo o barulho da chuva. Não tá chuva forte de vento, não, sabe? É, tá chovendo assim, graças a Deus, não é chuva forte de vento, nem relampiando, não. Mas tá uma chuvinha boa, né? Refrescou aqui, graças a Deus. E aqui eu terminar de dobrar essas roupas aqui, né? Eu separei bonitinho pra ficar mais rápido, me dobrar rápido. Separei as do Bruno e as do maridão, as minhas. Já dobrei aqui no cantinho, que é pouquinha roupa mesmo que eu sujo, né? Quem suja mais mesmo são os dois. Dá pra ver pelo volume de roupa, né, gente? Porque o Ricardo e o Bruno, né, usa muito porque eles trabalham. Aqui tem mais é roupa de serviço mesmo, sabe? Então as roupas de serviço deles eu deixo tudo dobradinho, separadinho no guarda-roupa, porque são diferentes, né? Porque estão manchadas de tinta, as do Bruno, né? As roupas de serviço dele manchadas de tinta e aí não soltam. E as outras estão manchadas também de negócio de madeira, remédio de madeira, essas coisas, né? E aí não fica tão limpinha, limpinha, limpinha que as roupas de serviço, você sabe, né, gente? E aí por mais que eu lave direitinho, né, deixe de molho e tudo, mas acaba não saindo, não. E aí eu separo assim, depois eu venho dobrando, vou guardando, separando. Aí eles vão usando as mesmas, né? Mas assim, tudo limpinha. As de serviço, de separada das outras, né? E é isso. E as minhas tá aqui, como vocês podem ver, só esse montinho de roupa minha, que eu sujo muito pouquinho a roupa mesmo, eu fico muito, muito dentro de casa de pijama, sabe? Eu uso muito pijama. Então, eu fico muito de pijama em casa, e é quase que eu nem sujo roupa direito, só uso mesmo assim, roupa quando eu vou pra igreja também. Eu uso uma vez, eu não lavo, não ponho pra lavar, sabe? Eu uso de novo. Que é vestido, essas coisas, eu não vou usar uma vez e já põe pra lavar de novo, não, sabe? Não faço isso, não. E aí eu uso umas duas vezes, aí depois que eu venho lavando, sabe? E ali no cantinho ali, ó, ali são, né, fronhas, como é que fala? Fronha, tapete e tudo. E aqui, ó, tá os meus pijamas. Então, como vocês podem ver, pijama, ó,
eu sujo bastante, né? Aí eu coloquei no cantinho ali pra me guardar. E é isso, gente. Por isso que minhas roupas são pouquinhas. Mas em compensação a dele, suja bastante. Mas é roupa de serviço, vocês trocam muito, né? Porque suja muito e fica muito se fedendo também, né? Por causa do suor, né? E aí tem que lavar direitinho, aí tem que ficar direto trocando. O Ricardo suja umas 3, 4 blusas, mais ou menos, em um dia, por dia, no serviço dele. Porque ele soa, vai lá, tira a camisa, veste outra, sabe? E é isso. O Bruno não. O Bruno usa mesmo por dia mesmo. Mas mesmo assim, né? Tem que trocar porque fica fedendo demais. O serviço deles é braçal, né? Aí soa bastante. E juntando esse calor, né? E é isso. E aqui, ó, engrossou mais um pouquinho a chuva, ó. Graças a Deus. Aí eu vou terminar aqui, guardar tudo, dar uma organizada nos guarda-roupa. E vou finalizar essas roupas aqui. Gente, aqui no guarda-roupa do Bruno eu deixei assim, ó. Coloquei as blusas no cabide normal. Aí deixei as duas calças dele de serviço ali, né? As outras blusas deixei normal aqui mesmo. Bermuda ali embaixo, né? Aqui, mais ou menos, dobrada. Aqui em cima é a cueca dele. Aqui no canto deixei as toalhas dele. A bíblia minha e a do marido, né? As calças tudo organizadas ali. E ficou assim, tudo organizadinho, graças a Deus. Minha parte aqui. Minha parte, gente, não dá tanto pra organizar, não, né? Gente, esse barulho tá aqui da oficina aqui da frente, tá? E aí eu deixei assim, ó, tá vendo? Coloquei blusa ali, tudo organizado, dobrado. Aqui é peça íntima, né? E aqui não tá tão organizado também, mas, assim, só pra manter mesmo, assim. Saia, vestido, essas coisas. Aqui embaixo é leg, né? Deixa ali também assim, mais ou menos. E ficou assim, gente. Dá pra mim visualizar tudo direitinho, sabe? E ficou assim minha parte. Só pra manter mesmo. E não ficar aquela bagunça de roupa. A parte do marido também ficou assim, ó. Aí eu pendurei as blusas dele aqui normal, né? As calças. Essas blusas aqui são todas de serviço dele. Ali são blusa normal mesmo, sair, essas coisas assim. Aqui embaixo eu deixei, né? Short, bermuda, essas coisas, blusa de frio aqui. Ali embaixo não tem nada, não. E aqui é a peça íntima dele, né? E ficou assim. Só o necessário mesmo, o básico mesmo, pra manter tudo organizado. Acabei de colocar as roupas, tudo no guarda-roupa, tudo organizadinho. Graças a Deus, é muito bom, né? Muito prático. Nossa, eu amo demais, gente. E assim, eu sempre gosto de fazer isso. Acabar de tirar do varal e organizar. E aí eu vou ir dobrando, né? As que já tá, já vem reorganizando de novo, né? É, dentro do guarda-roupa, pra colocar as outras tudo dobradinha de novo. E assim, vou fazendo assim, gente, pra manter, né? Porque senão vai virando aquela bagunça e guarda-roupa bagunçado, meu Deus. Você não acha nada, você não consegue abrir o guarda-roupa, ver nada, tudo fica fora do lugar e é horrível. Mas foi isso, agora eu vou comer um pouquinho, tem uma sopinha aqui esperando por mim, uma aguinha com gás. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar seu gostei no vídeo, inscrever no canal se você não for inscrito. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente!